Caminhoneira tenta desviar de buraco, tomba caminhão carregado com bois e morre na BR-365. A motorista de um caminhão morreu depois de tentar desviar de um buraco e tombar o veículo na noite desse domingo, dia 30, na BR-365 em Patrocínio. De acordo com as primeiras informações, o veículo estava carregado com cabeças de gado e também com cavalos. Equipes do Corpo de Bombeiros estiveram no local, mas a vítima já se encontrava sem vida. Ela foi encaminhada para o ML de Patrocínio. Equipes da Polícia Rodoviária Federal estiveram no local para desobstrução da via. O grave acidente aconteceu por volta de 22h30, no quilômetro 460 da BR-365, em Patrocínio. De acordo com informações da Polícia Rodoviária Federal, a motorista, identificada como Roseli Carmela da Silva, de 36 anos, seguia pela rodovia quando tentou desviar de um buraco. Ela entrou no acostamento e acabou perdendo o controle do veículo. Com isso, o caminhão acabou tombando. Roseli acabou morrendo. Aos amigos e familiares, os meus sinceros sentimentos. Um forte abraço para você e até a próxima no canal Motorista Leandro Ferreira.